aí. Tamanho da Tainha ali, ó, gente. Tá lá. O que, da borboleta? O peixe tá ali, tá lá, ó. Hã? Lá na água, o peixe. Peixe? Nadando tranquilamente. Onde? Peixe? É. Lá na água, lá. Ah, sim. Ali dá pra pescar com lança, né? Aí sim. Já fiz a fogueira. É? Agora eu vou fazer o... Fazer o que, Thalita? Agora eu vou fazer o espeto pra lançar, pra pegar o peixe. Eu não tenho coragem, não. Sem chance. É. O almoço passando bem pertinho ali, ó. Aquele ali é o cara. É, rapaz, tá apertado. Dizendo que meu filho tá com o sapato apertado. Ai, ai, ai. Vai dar calo. E que ainda vai dar calo. Hein? Rapaz, rapaz, vai dar calo esse terceiro, rapaz. Aquela ali é a vizinha, gente. Ô, vizinha! Vizinha! Bom dia! A vizinha tá com vergonha, gente. Mas aquela ali é a que nos recebeu aqui. É? Não, esse tá apertado. Bota um sapato maior, rapaz. É? Gente, agora chegou a hora de filmar, né? Tá todo mundo aqui comendo, ó. E tem aquela menina ali também, que tá com cara de sono. Essa aí mesmo, gente. Esse é o Márcio, essa é a Elisa e aquela Yasmin. Há quanto tempo vocês conhecem Thalita e Jorge? Aproximadamente uns 10 anos. 10 anos. E Elisa, o que, que você achar de Thalita e Jorge? Eu sei que você está comendo, todo mundo está vendo que você está comendo, mas o povo quer saber. Não põe o ovo na boca não, responde mesmo. Gente boa. O Jorge até que passa, mas tá linda. Olha, a gente tá falando. É enjoadinha, tá? Estão falando de mim na cara de pau. E a Yasmin que tá escondendo aí? Vou perguntar o que você acha do Adlá, Yasmin. O Adlá é fofo. É fofo, então, ela faz tudo pelas mãos, viu, gente? Adlá, o que você achou do tio Márcio e da tia Lisa e da amiguinha Yasmin? É legal. Será que eles vão querer que a gente volte? Aham. Pergunta. Sim. Pergunta pra eles, se eles vão querer. Já respondeu, né? Que é bem bacana. É. Viu a lagoa lá atrás, lá? E a nossa casa, gente, está ali atrás. Ó. Nós costumamos dizer que eles são os nossos vizinhos. Então, vamos acordar de manhã. E aê, vizinha! Tipo isso, entendeu? Todo mundo se escondendo, mas não se preocupe não, logo logo vocês vão estar no canal do YouTube, onde todos vão ver vocês. Obrigada e tenham um bom dia e almoce bem.